Y aquí esta mierda se tira. Chocar por cima, por cima. Por cima. Sim, tá bom, sim, tá bom. Mas eu vou andar aqui. Vocês mais não vai te bater aí no coelho. Não metes ali, vais virar o guiador, vai te prender, caralho. Metes uma serrilha, bora. Thank you.
vai, ele quer ir dar uma voltinha.
mandar para aqui, agora está-me a mandar para trás. Olha, o Diogo. Thank you.
Bora lá! Cerca, caralho, cadê o homem da cerca? O homem da cerca é que dá espetáculo!